Olha, eu nem sei como começar essa conversa. Eu tô assim, tão. Olha, vocês já viram a notícia sobre o exército? Agora eu pergunto para vocês, né? Eu sou uma pessoa destrambelhada quando eu peço o fim das Forças Armadas? Não. Eu sou? Não. Não sou, né? Não. Porque essa notícia que eu vou dar para vocês É de caiu. é, sinceramente, a hora que vocês vão desculpar a expressão, mas eu vou usar essa expressão, que é a expressão da Mariângela. É. É de cair o cu da O bunda. furico. O furico. Me desculpe, gente, mas eu não consigo mais. Eu não tenho mais palavras. Eu tô sem um. A minha semântica tá desaparecendo. Eu tô começando a apelar para o vocabulário chulo a toda hora. Porque não dá mais. Não estão sabendo? Não estão sabendo? Eu vou contar para vocês. O exército brasileiro, ele está fazendo licitação para comprar aqueles apetrechos de sempre. Os de sempre. Churrasqueira, Ah, sei pata, como é. monte de desses tipo de coisa. Mas desta vez a coisa é típica do Bolsonaro. Inclusive os filhos dele, e ele já encomendaram também um kit. O exército está pagando R$ 500 a unidade de soldadinhos do Rambo. O exército está comprando soldados de brinquedo. A creche no exército? Não. É para filho de militar? Não. É para eles mesmos. Sabe aqueles soldadinhos de chumbo? Eles estão comprando pacotes daquilo. E sabe o Rambo? Eles estão comprando pacotes daquilo. Eles estão. O governo brasileiro está dando R$ 250. Está chiando! Está chiando para dar R$ 250 para a população que está morrendo de Covid? E o exército está comprando por 400 e poucos, quase R$ 500, cada rambinho para distribuir para amigos. Assim, um general, um coronel, um tenente, ele pode entregar um rambinho para você. Por quê? Porque eles são malucos, eles são débeis, eles perderam a noção. Eles são infantis, gente. É um bando de gente fantasiada de azeitona, completamente infantil, com arma na mão. Precisa acabar isso! Não, eu vou. Gente, peraí. Vocês não estão me entendendo. Eles estão comprando lápis, borracha, um monte de essas bugiganga. E também soldadinhos. Aí, né? É pra dar de presente. Se chega um general, chega assim, com outro que vai conhecer um. Qualquer pessoa, ele entrega um rambinho. Fala, ó, é do meu batalhão. Eu acho que eles não vão entregar. Eu acho que eles vão pegar esse soldadinho de chumbo e vão ficar brincando. Eu tenho certeza que se chegar num quartel, eles vão estar todos brincando de soldadinho. Aquelas miniaturas. Fora os Rambos. Junto deste pedido, tem um monte de outro brinde, gente. É chaveiro a dar com pau. E as famosas churrasqueiras. Porque o exército brasileiro não sabe mais fazer uma churrasqueira no chão, de tijolo. Eles não sabem mais. Eles se tornaram os ignorantes. Eles precisam comprar uma churrasqueira dessas especiais. Até porque, né? Eles não vão fazer churrasco no mato. Eles vão fazer o churrasco da picanha. Agora, eu volto. É porque é fácil meter o pau no Bolsonaro, mas eu não gosto só de meter o pau no Bolsonaro. Eu gosto de enfiar o pau em vários, sabe, políticos. É, porque eu tô com o saco cheio. Eu tô que não aguento mais. Ninguém pode. As pessoas estão morrendo. O Brasil tá entrando num caos total. E esses malditos do exército, que inclusive negam de fazer com que as pessoas possam usar os hospitais deles, negam. E tá aí esse Pazuello que falou que vai cair. Se o Pazuello cair, nós estamos perdidos por quê? Olha o tamanho da pança que vai cair sobre nós. Ele que caia longe, porque se ele cair perto, ele vai causar um terremoto.
de tanta picanha, de tanto uísque, de tanto soldadinho. Eu não sei mais. Agora, eu pergunto para você. Pergunto, eu estou perguntando. Eu não sei a resposta. Tá certo o Lula de vir naquele discurso, fazer amenidade com esses caras? Ah, o exército já está bem equipado. Bem equipado o quê? Se o Lula comprar um submarino para eles, eles trocam. Eles vendem o submarino e pedem soldadinho. Porque foi isso que aconteceu. O Lula deu dinheiro para eles, equipou. Sabe o que, que o Heleno fez? Metralhou o povo do Haiti. Sabe o que, que eles fizeram no Rio de Janeiro? Eles já chegaram a um nível de morte no Rio de Janeiro, no período da intervenção, que passou o número de mortes que eles mataram na ditadura militar. Não dá para conviver com essa gente. Não dá. Não tem reforma do exército. Porque o governo que entra não vai reformar, não vai mudar o ensino deles mesmo. Então tem que acabar. Eu não consigo entender, gente, como é que uma pessoa, numa crise dessa, pode abrir uma licitação para comprar soldadinho de chumbo, comprar rambinho, comprar brinquedo. Sabendo. Porque não é. Você pode falar assim, professor, o senhor tá virando populista, porque não tem nada a ver a compra do exército, com a doença. Não é isso, gente. É a questão do exemplo. É a questão do exemplo. Numa crise dessas, você pegar e comprar um lote enorme de 500, cada brinquedo desse, é um soldadinho do Rambo, R$500, quer dizer, ô meu amigo, sabe, é um tapa na cara do brasileiro, é querer dizer pro brasileiro, ó, não, se o exército estivesse hoje na rua ajudando na Covid, sabe, tudo isso passava desapercebido, mas eles não estão. Sabe o que eles estão fazendo? Eles estão simplesmente negando o uso dos hospitais deles que eles reservam. Sabe o que o Pazuello está fazendo? Nada. Sabe o que, que o Bolsonaro está fazendo? O Bolsonaro simplesmente falou assim, ah, eu também quero o meu Rambo. Ora, bolas. Daqui a pouco nós vamos entrar numa reunião do Palácio do Planalto, vai estar o Guedes brincando de soldadinho de chumbo, a Damares brincando de... Eu acho que tem que comprar para Damares um kit de bruxaria, né? Que as bruxinhas tudo pequenininha que vende aí nos... Né? Uma coleção de bruxinhas para Damares, para ela ficar se espelhando. Para ela ver, ai, olha que essa aqui é mais bonitinha que eu. Porque tá nesse nível de... Agora, vocês lembram que a gente falava que o Bolsonaro não ia ganhar a eleição porque o eleitor dele era menor de 16 anos? Só que a gente esqueceu. Eles são menores de 16 anos mentalmente. Mas eles têm, cronologicamente, em termos de número de idade, eles são adultos. Você não, olha, se fizer um exame hoje de maturidade no Exército Brasileiro, com esta compra, eu garanto para você que não dá 10 anos de idade. A idade mental. Não dá. Não tem cabimento, gente. Se o exército... Porque, veja, eu vou comprar um brinde pro exército. Né? Então, já não era para comprar nada de brinde. Mas vamos supor que o exército brasileiro pudesse comprar. Vamos supor que o Brasil fosse um país maravilhoso, todo mundo ganhando. Vou comprar uma agenda. Né? Então, ponho lá na agenda as datas nacionais que o exército comemora, os feitos do exército brasileiro. Mas não! Não! É soldadinho que os caras vão comprar. É churrasqueira. Fora os apetrechos. Apetrechos para outras coisas que eu nem vou comentar aqui. Não vou comentar. Porque se eu for comentar, o nego vai, né, vir falar que... Ah, Paulo Guilherme, eu não vou nem comentar. Porque tem outros apetrechos que tá na licitação que dá vergonha de falar. Sabe, é coisa que você não compra com... Putz, ó, agora, eu pergunto para você. Tem solução isso, senão a extinção dessa porcaria? Porque enquanto houver esse resquício, porque agora já não é mais 64, já não é mais a doutrina de segurança nacional, já não é mais o anticomunismo deles, a postura antidemocrática deles, já não é mais nada disso, gente. Nós estamos falando de gente que não cresceu, nós estamos falando de gente que não pode. O Bolsonaro,
O Bolsonaro foi soltar um rojão no dia que ele ganhou a eleição. O rojão estourou na mão dele, gente. Se um militar estoura um rojão na mão, ele não tem condição nem mesmo de produzir qualquer coisa que seja neste nível. O Bolsonaro, ele apanhou de dois caras de moto que tomaram a arma dele num assalto. Ele não vale nada como homem. O Bolsonaro é um cara que com uma guspida da testa eu derrubo ele. Ele é um bunda, esses soldados são todos uns bundas. Tem gente no Exército Brasileiro que é general, pesa 200 quilos. Aí você pega um moleque do Exército Brasileiro e pesa 20. É uma disparidade total. E a gente tem que aguentar esse tipo de gente fazendo essa pirraça pra nós. Aí os jornalistas que fizeram essa reportagem do brinquedo, eles telefonaram lá, né, pro exército, telefonaram pros lugares onde foi feita a licitação. Sabe que eles explicaram? Não! Eles soltaram uma nota explicando que aquilo é necessário porque faz parte, né, das comunicações do exército. O exército precisa ter um bom relacionamento com a sociedade. Então, como é que você faz um bom relacionamento com a sociedade? A hora que vai, né, chega uma pessoa lá para visitar o exército, você leva ela pro banheirão e deve dar um rambo para ela, né? Joga o sabonete, a hora que ela baixa, você entrega o rambo. Só pode ser isso. Só pode ser isso. É uma avacalhação total, gente. É uma avacalhação total. Agora, sair gente na rua apoiando o Bolsonaro, que ao mesmo tempo apoia isso, com camisa da seleção amarela, esse pessoal tem que se matar. E o que é pior, gente? O que é pior de tudo é que aquele canalha, é um meme que eu tô fazendo, tá? Do Pondé, passou 20 anos da vida dele criando esta gente que saiu na rua agora. Agora, como o Partido Novo, que é o partido dele e que manda nele, que é o Partido dos Banqueiros, né? E que banca ele lá junto com o Dória, saiu pelo impeachment, né, o Partido Novo, porque tem uma parte do mercado que tá migrando pro Lula, que tá vendo que não, nem o mercado não funciona mais no Brasil. Bom, o mercado financeiro, porque você viu, né, hoje, né, bateu inflação, juros já subiu, o mercado ganha, mas essas pessoas, mas também o desenvolvimento para de uma vez. Então as coisas estão de mal a pior. Então tem uma parte do mercado aí que tá dissidente. E aí, rapaz, o Partido Novo já mandou a ordem pro seu militante, né? O Olavete, Pondé, agora ele falou que todo mundo é ignorante. Todas aquelas pessoas que ele criou, com os artigos dele, com as aulas dele, com a porcaria dele na Casa do Saber, toda essa merda que ele criou, né? Agora é ignorante. Ele criou essa gente. Durante 20 anos na Folha de São Paulo, agora é tudo ignorante. Até ontem ele estava falando que, né, que não precisava dar auxílio emergencial nenhum, que agora ele está ali, falando que a gente é ignorante. Ele criou todo aquele pessoal. Por quê? Porque o Partido Novo mandou ele fazer isso. Entendeu? Ele fala que ele é autônomo. Ele é autônomo nada. Ele é militante do Partido Novo. Ele é militante Olavete. Você viu que o Olavo está calado. Por quê? Porque está pegando dinheiro. Era só isso que ele queria. É tudo bandido. Isso aí é tudo bandido, gente. Isso aí é uma raça que não vale nada. E sustentam esses infantiloides, porque os textos dessa gente, Olavo, Pondé, sustenta gente burra. Gente que emburrece. Gente que está lá no exército e pensa que é o Capitão América, alguma coisa assim. Tanto é que vocês viram, né? Tanto é que vocês viram a campanha, como é que era feita? Era feito com um desenho do Bolsonaro voando, dando tirinho. Ora, bola, gente. Aonde vamos parar com isso? Que ridículo. Que ridículo. Agora, é um ridículo, mas é um escárnio, né? É um escárnio, porque todo dia, hoje, por exemplo, né? Fui lá na padaria buscar o copinho de café com leite para Mariângela, que ela não toma o meu café, porque não gosta do meu café, não acertei, né? 5 casamentos, não consegui aprender a fazer um café. 5? Pelo quê? Sei lá, já perdi a conta. Já perdi a conta. Aí, então tem que comprar o café, porque ela não gostou do meu café. Bom, o resultado. Mas eu controlo ela aqui. O resultado.
Fui lá. Fila de pessoas pedindo pra gente comprar um café, um pão. Aí você chega em casa, vê aquilo ali, né? Aí fui lá, comprei o pão, dei o café pro pessoal, né? Outras pessoas também ajudaram. Aí você chega em casa, cara, né? Você chega em casa já sem dinheiro, porque foi tudo no café do pessoal que tem menos ainda que a gente. Porque a gente sempre encontra quem tem menos que a gente, né? Bom, aí eu abro o jornal, o exército comprando um café, um brinquedo que custa o café da manhã do Guedes, R$600, R$500. Ah, bola, gente. Ora, bola, sabe? Ora, eu não sei o que fazer mais. Aí neguinho vai botar a lei de segurança contra mim? Se eu chamar o Adélio? Hã? Se eu falar aqui no vídeo que o Adélio é uma pessoa útil pro Brasil, né? Soltar ele é a única solução? Você vai meter a lei de segurança em cima de mim? Então eu não vou falar. Não solto o Adélio. Porque se falar que solta, vem a lei de segurança, né? Lei antiterror, lei tudo. Então, não, por favor, não estou falando para soltar o Adélio. Adélio não é a solução. A solução, gente, era a gente ter feito supositório de cloroquina maior. Naquele tempo que a gente brincou com a história do supositório de cloroquina, a gente deveria ter feito um tubo maior. Porque esses caras, esse Bolsonaro, a gente devia, sabe fazer o quê? Exatamente, né? Ah, não dá mais, gente. Vamos educar o Lula. Reeducação do Lula. Se ele quer ser presidente, ele tem que parar com essa história de falar que vai equipar o exército. Ele tem que começar a falar que ele vai reeducar o exército ou acabar com essa porcaria. Porque não dá mais. Não dá mais. Um é criminoso de guerra, vai no Haiti e mata pessoas. O outro mata brasileiros aqui. E depois eles compram um soldadinho numa crise dessas. Tem que parar. E nós vamos parar. Porque nós vamos inaugurar no Brasil, com vocês, conosco aqui, a campanha para acabar com o quê? Com o tiro de guerra. O serviço militar obrigatório. Vamos acabar. Vamos por passo. Vamos acabar com isso. Essa perda de tempo. Para nego ir lá escutar abobrinha. Para nego escutar humilhação. Porque é só isso que eles sabem fazer. Acha que o Pazuello consegue correr? Quantos centímetros você acha que o Pazuello corre? Hã? Ora, bola, tenha santa paciência. Nem, sabe, eu tenho vergonha de ter um exército no Brasil. Eu tenho vergonha. Eu não quero mais isso. Eu não quero mais isso, gente. Você quer? Você gosta disso? Você acha que é importante Forças Armadas para proteger o Brasil? O Brasil pode ter uma proteção dada por brigadas civis em cada cidade, que organiza a cidade, que promove a comunidade, junto com pessoas que têm formação como os bombeiros têm. E isso pode ser gerenciado por mecanismos tecnológicos. Todos os países do mundo estão diminuindo as suas forças armadas. Até os Estados Unidos estão diminuindo as suas forças armadas. E aqui nós, comprando soldadinho, esse bando de gente fantasiada de verde e com 6 mil empregos no governo e 92 generais em cargos de mando. Não. Não dá. Mesmo que o Bolsonaro fosse alguém que não estivesse fazendo o estrago que ele está fazendo, a gente deveria tirá-lo só por causa disso. Porque ninguém que se fantasia de verde, se fantasia de azeitona, pode ter direitos quaisquer num país sério. Daqui a pouco a gente volta. Ah, eu esqueci do aviso. Nós acabamos com a campanha do Apoia-se, tá? Então é só pelo... Faz o ajuda pro canal pelo Pix. Agora tem Pix, você vai lá, pum, Pix. Você, né? Fácil, fácil. E ajuda muito. Porque você imagina, depois desse vídeo você já imagina o que vem, né? E ajuda muito. Agora, a outra coisa é o seguinte. Nós estamos numa guerra. Uma guerra contra o Banco Itaú, porque o Banco Itaú quer tomar o canal da Mariângela. Para não tomar, você tem que ir lá se inscrever no canal da Mariângela para ela chegar a 100 mil antes que o Banco Itaú, porque inventaram de que eles que são donos do Todos pela Saúde. Eles não são donos de nada. Eles são donos só da exploração do Brasil, só isso que eles sabem fazer. Você entra no Itaú, você sai de lá sem um pelo no rabo. Eles te vendem tudo, eles te tiram tudo. E quando você quer abrir uma conta, também não abre. Eu tô querendo abrir uma conta, eu não consigo também. Agora, tomar o canal, eles são rápidos. Então, se inscreve lá no canal da Mariângela.
pra gente derrotar esses banqueiros pelo menos uma vez na vida. Querem tomar o canal. Puseram o mesmo nome e... Não. Porque aí, ela, se eles chegarem nos 100 mil primeiro, não adianta ela ficar com a URL. Fica lá todos pela saúde, mas eles é que vão aparecer com o nome fantasia. Então eles não deveriam ter posto o mesmo nome, porque eles apareceram depois, mas puseram na cara dura. Por quê? Porque eles acham que eles acham que eles são dono do Brasil. Eles não respeitam ninguém. Eles, tanto é que o Lula foi, né? Foi falar aí do novo secretariado, começou essa especulação do novo secretariado, os novos neoliberais que vão pro governo do Lula, que já estiveram, né? E aí você vai ver, é tudo banqueiro. Ah, tem a santa paciência. Não dá, não dá, não dá. Então, pelo menos nisso, sabe, são pequenos. Pelo menos esta guerrinha, eu quero ter o gosto de vencer contra o Banco Itaú, sabe? E vocês vão nos ajudar. Vai lá, se inscreve no canal da Mariângela. E não só por isso, porque depois que você inscrever e você começar a assistir, você vai falar assim, puta, olha como minha vida tá melhorando. Porque você vai aprender muita coisa importante. Importante pra sua vida, pra sua saúde. Você vai aprender muita coisa importante, gente. Muita coisa, tá? Vocês acham que eu tenho essa aparência saudável por quê? Ó meus olhos, ó. É, porque eu tenho Mariângela aqui, minha médica. Tá ficando mais bonitão a cada dia que passa. Então, você vai ficar mais bonito que nem eu. Exatamente. É. Daqui a pouco a gente volta. Mais suculento, mais cremoso. Mais suculento e mais cremoso.